rapaziada, vamos lá, ó. Vou ficar lá em cima. Aí, esse aqui, ó. Esse daqui é um bolinho de pipa. Se eu perder, aí deixa lá que depois eu pego. Aí, ó. Eu peguei três pipas pra cada um. Na verdade tem dois lá. Mas é 3 pipas pra cada um. 3 pra mim, essa raia e esses dois aqui, ó. Aí se tomar ré eu deixar lá, aí eu vou ver lá se tá lá o pipa, aí eu vou voltar aqui e erguer outro. Beleza? Agora vamos só esperar ele erguer. E aqui tá forte o vento. Bem aqui, ó. O vento aqui tá forte, tá muito forte. Tá muito forte o vento. Nessa hora o vento tá muito forte. Acho que até caiu minha raia. Tô amarrando aqui que embolou minha linha. Essa linha que embola tudo. Mas tá um friozinho, mas dá pra brincar. Tá um friozinho, mas dá pra brincar. Na verdade não é frio, é o vento que tá forte. Parece que tá... Oh, que esquecemos aqui, ó. Aqui. Olha que esquecemos. Olha que esquecemos aqui, ó. Aí, rapaziada, ó. Esquecemos aqui, ó. Aí, ó. É que ontem eu tava aqui mas eu fiz vídeo, tá? É que eu não sabia que eu tinha esquecido esse pipa. Olha lá, olha lá. Agora vamos erguer. Tentar cortar pelo menos. Subiu. Ó, será até aqui, até nesse nó. Até nesse nozinho. Vou ver que a raia tá de flechinha. Se ele voltar, vou tomar água. Ó na linha, ó na linha. Ela! Olha lá, cortei, rapaziada, olha lá. Flechinha. O meu até embolou na hora que eu larguei. Ela! Eu lembro que eu falei pra vocês, tem que deixar o pipa lá, depois pega. É só desembolar o meu. Aí, ó. O meu até soltou aqui. Eu vou dar uma colada. Aí, rapaziada, eu vou dar uma colada na minha raia ali. Já volto com vocês. Olha lá. É só colar minha raia. Vamos deixar aqui, ó. E vou lá pegar a fita. Cadê a fita? Vou só lá pegar a fita e a gente continua o vídeo. Tá bom? Nossa, bateu. Vou pegar aqui, ó, a fita. Vamos lá. Procurando a ponta aqui, ó. Vou só colar minha raia ali e volto com você. Eu já vou erguer. Aqui, subiu aqui, ó. E eu quase tomei ela.
Nossa, será que tá bom? E o meu pai tá só com esse cerol. Lá caiu lá. Peraí. É pra tentar cortar essa fita. Aí eu finalmente cortei essa fita. Essa fita aqui é impossível de cortar. É impossível. Que é fita de... Ah, não sei o nome, mas sei que é que fala coisas. Mas essa fita aqui é impossível de cortar. Só se for com cerol. E essa aqui é a primeira vez que eu fiz isso. Aí, já cortou. Já bordou. Rapaziada, vou erguer agora. É só desembolar o pipa. Erguer. Tá, poxa. Olha o pipa aqui, ó. Vamos erguer. Lá. Aqui, ó. Aí eu já ergui. Tá, puxa, mas tá muito longe. Eu vou perder. Vou baixar um pouco. Aí. Olha o pipa lá. Vai longe pra caramba, tá muito longe, tá muito forte. Olha a vida. Deve comer tá baixinho. Vai deixando a pura. Descarrega aqui, ó. Agora ele vai mandar busca agora. Ó. Esse pipa aqui é rápido, esse pipa. Se ele via milhão, você Você nem olha direito, é tomar réu sem ver. Ó. Olha lá, o cara tá só no celular e eu aqui esperando. Alguma hora, se ele não for vir, vou um pouquinho mais pra trás, vou cortar no lotado. Sabe, eu não vou cortar não, sem demorar. Manda busca! Ó. Só quando eu falei, ele veio. Não tá muito longe. Não. Minha rata caindo de lado. Dessa crônica. Ó, fica só no celular. E aí demora muito. Ah, meu até abriu, ó. Ixi, rapaziada, vou ter que abaixar e arrumar de novo. Essa raia aqui é mó ruim, ela rasca toda hora. Ela agora que vai tirar a ré, eu não tô no alto. Olha o que ele fez. Não fez graça, só cortou. Agora que ele quer tirar a reta no alto.
Olha o pipa aqui, ó. Vou pra lá, rapaziada, que eu já quero cortar. E eu tô com a fita, ó. Ainda tô com a fita na mão. Achei rápido. Se ela vai demorar um pouco. E, ó, ali, ó. Larguei. Larguei de novo, ó. Ah, tomei. A pipa dela é muito rápido. Vamos botar outra. Bora botar outra. O único que sobrou é esse raião aqui, ó. Tem um raião no peixinho. Mas acho que eu vou soltar a raia. Vou guardar o raião. Eita, poxa. Vou guardar aqui, ó. Pronto. Aí, rapaziada, agora vou erguer o peixinho que eu tô me relo. Vamos que vamos. Agora eu vou ter que cortar, que eu tô de raia, isso não é bom em raia. Agora eu tenho que cortar. Acho que ele cortou aqui a ponta, aqui, ó. Nem deu tempo pra eu reagir. Porque lá passou o carro. Olha lá. Vamos aqui. Olha lá. Depois eu pego. Rapaziada, lá, eu já tô cabreto. Eu vou cortar agora. Rapaziada, vou cortar agora. Olha, vai cair. Eu vou cortar. Olha aqui. Eu vou cortar esse tirante, velho. Ah, não deu tempo. Oh, que sorte. Eu já ia jogar ele pra cortar. Ué? Hã? Aí. Que tempo, hein? Ah, tá ali. Pega os outros pra cá. Pega os outros. Até o mundo. Rapaziada, vou pegar os dois, ó. Que ele cortou e eu também. Olha o meu aqui, ó. Que ele cortou a ponta. Olha. O meu. O dele era pra estar por aqui. Ali, ó, a rabiola. Olha o dele ali. Olha o dele aqui. Peguei os dois, ó. Fiz uma xepa. Olha lá, olha o tantinho ali que eu cortei. Cortei pertinho do estirante. Olha o tantinho. Eu acho que eu vou erguer flechinha depois, só pra ela. Ô pai, onde cortei? Tlim, no cabresto. Certinho no cabresto. Quase cortei na verdade. Foi só o tequinho. Olha o tantinho que veio. Aí eu peguei, ó. Acho que dá pra morder essa flechinha. Eu gosto de flechinha. Aí, rapaziada, uma chepinha. Peguei os dois, ó. A flechinha. Aí, ó. O problema é que eu vou ter que desembolar se eu for erguer. Aí, rapaziada, vou erguer de novo, ó. Na verdade, o meu já tá no alto. Aí, ó.
puxei pra cá. Rapaziada, cortei de novo. Esse hoje tá 2-2, eu acho. Eu não sei. Mas acho que tá 2-2. Ó. Raia boa pra caramba. É que ela rasgou o bico. Os caras tá costando de lado. Olha lá, o meu pai vai ver um pipi que a gente esquecemos aqui, ó. Um pipi pequenininho. Aquele pipinho lá é um míssil. Aquele lá vai igual um tiro. Eu não sei como que alguém veio aqui e pegou aquele pipa. Não sei como. Rasgou de novo agora. Animal. Olha um pipinho lá, rapaziada, lá, ó. Lá longe. Um pipinho. Tá só ele ainda. Devia tá pra cá, se mandar. Olha o tamanho da violão que o cara colocou. Olha lá. Isso daí eu cortar nem 2 minutos. Isso daí eu vou jogar, não vai cortar na hora. Não vai nem ter graça. Você vê, não vai. Eu vou erguer só jogar. Eu vou só ter soltar, ó. Já erguei. Não sei qual que é, travou. Olha o tamanho da viola. Vou até cortar um pedaço daqui a pouco. Olha o pitoco da viola. Olha, parece um pipão. Olha que louco. Vou cortar essa viola. Vou cortar. Olha lá. Eu fui pro quadro de bica. Olha. Olha o xirante lá. Pra ver só o nozinho do xirante. Vai descer, ó. Olha que pipa. Agora que dá pra eu cortar a viola. Agora pra cortar, ó. Ah, não deu. Eu cortava, não deu. Eu cortava, não deu certo. Só era pra ter puxado. Lá, caiu, lá. Caiu. Soltou. Se ele vir, cortar de novo. Vou tentar cortar. Outra filha da mãe. A viola feia. Olha o tamanho da viola. Agora é pra eu cortar. Ah, por que essa reta caindo de lado? Olha. Olha que doido. O dedo tá muito pra lá, ó. Olha o violão. Olha o tamanho do... Olha o pitoco lá, a viola. Tá longe pra caramba. Olha o pipo aqui. Tá difícil ela agora. Esse réu tá difícil. Ó, desceu, ó. Olha que filha da mãe. Olha a viola aqui, ó. Rapaziada, vou cortar, ó. Não deu, caramba. Não deu certo. Mas agora eu corto. Corto sem dó agora. Vai, solta! Olha aqui! Ai! Vou cortar, quer ver? Cortei a viola. Cortei a viola, vai! Olha a viola! Nossa! A viola que ficou! Arranquei tudo a fitinha. Arranquei tudo a fitinha. Ainda sem querer ainda. E nem queria tirar a fitinha, queria só tirar essa violona feia. Eu nem queria fatiar as fitinhas. Eu queria jogar e já cortar a viola. Não queria tirar a fitinha.
Ainda você colocou toda a rabioca ali. Quando passar a biela perto de você, dê uns puxão. Então, isso que eu tentei. Rapaziada, vou repetir lá de novo. Porra, tem tudo a viola do pipão. Olha como é! Me rasgou no mesmo lugar. Da fita. Vou subir essa aqui, não vou ficar atacando de pipa não. Lá o pipão ergueu. Rapaziada, vou colar o pipa ali e vamos que vamos. É só colar desse parte fora. Olha o jeito que eu colei a raia, eu tinha que ir rápido, senão ia demorar muito. Ah não, descolou essa raia, velho. Agora não é pra soltar. Inchado. Já tá descendo de novo. Ele nem quer deixar eu erguer. Olha, passa aqui na cabeça. Pera aí. Eu acho que eu trisco, mas acho que não. Ó a rabiola. Vai tomar banho com essa raia. Olha, olha rapaziada, toda hora de escola. Olha lá. Nossa. Eu vou demorar um ano para montar essa raia. Acho que eu pego essas letrinhas. Ah não! Essa fita dá uma raiva! Vai lá, cola em coisa, fita chata! Por isso que
que é bom aquela fita normal? Será que eu ergo o raião? Quê? Eu até coloco na hora aquele pipa! Mas que raiva daquele pipa! Eu vou ter que colar! Guardei o raião! Rapaziada, eu vou trocar de pipa, porque a pipa ela tá toda hora. Então eu larguei esse raião aqui, ó. Eu larguei depois quando eu tomei ela, mas vou mudar as técnicas. Porque esse pipa aqui rasga toda hora, eu colo, vai lá, rasga. Aí, ó. Em casa eu arrumo ele. Vou deixar ele aqui. E vou largar. Peraí. Só colocar um negócio aqui. Daqui a pouco tem que buscar minha irmã ainda. Agora, na verdade, daqui a pouco já tá escurecendo. Por isso que o pai falou assim, que daqui a pouco vai ter que buscar minha irmã. Poxa, Deus. Nossa, aquilo lá parece que é um pipa, sei lá o que é. Um negócio vermelho. Eu ergui esse aqui, rapaziada, ó. Vamos pra caramba, rapaziada. Ei. Ah, não. Espera. Ah, não. Ai, deixa eu lá ver. Vou deixar. O salinho é um ruim, salinho. O salinho faz um montão de trisca. Vai voltar. Ah! Olha de novo! Saiu! Esse vídeo aqui tá muito demorado. Olha! E o pipinha tá com o rabiolão, não dá pra até não dar busca. Cortei, ó, pertinho do cabresto. Cortei pertinho. Lá, acabou de cair lá. Cortei. Ah! Quer? Finalizar? Acho que vai ver flechinha. Rapaziada, ó, pra ver a flechinha, a mesma flechinha daquela hora. O osso puído aqui, ó, rapaziada, olha aqui. Olha aqui, ó, minha linha. Olha isso. Quer ver? Se eu erguer já vai arrebentar na hora, quer ver, ó? Quer ver, ó? Dá pra vocês verem, ó. Pera aí, se só, ó, já ergui, ó. Agora que era pra ter arrebentado essa... É melhor arrebentar. Melhor arrebentar, senão dá ruim.
Cortou. E ali tava cheio de poído. Lá no... Ash! Rapaziada, olha a xepa lá, vou fazer a xepa. Vou lá na rua. Vou lá na rua fazer a xepa. Olha o pipa aqui, ó. Não. Fazer a xepa na rua. Ai. Aí, rapaziada, recuperei, ó. Acho que arrebentou, sei lá o que aconteceu. Que não pegou, não tinha pegado na linha. Aí, ó. Sei lá o que aconteceu. Mas esse aqui eu não cortei. Não tem nó nenhum. Não. Parece que eu te cortei. Ah, soltou. Tá segurando a ponta. Aí, ó. Falta 1 minuto, vamos tirar o Vai rápido. Meu até arrebentou, ó o mãozinho aqui, ó. Até arrebentou. Tô amarrado. Aí rapaziada, ó, o cara nem quer deixar eu erguer. O cara nem quer deixar. Ó, reló. Credo. Ó, reló. Ó, rapaziada, reló lá longe, lá, ó. Devia tá pra